Quebrou o copo do seu liquidificador? Calma, você não precisa comprar outro. Esse copo aqui é compatível com Philps Walita e resolve isso de forma rápida e muito mais barata. Isso acontece direto, o motor tá perfeito, mas o copo trinca, vaza ou quebra, e muita gente acaba gastando com outro aparelho à toa. Esse modelo aqui é feito justamente para substituir o original. Ele encaixa direto na base e funciona normalmente sem complicação. Material resistente, boa capacidade, ideal para uso no dia a dia. Mas atenção, sempre confira o modelo do seu liquidificador antes de comprar. Na prática, você resolve o problema gastando muito menos do que comprando um novo. E continua usando o aparelho que já funciona perfeitamente. Já salva esse vídeo porque isso aqui pode te economizar dinheiro. É uma solução simples, rápida e que muita gente nem sabe que existe. Se quiser ver o preço ou garantir o seu, o link tá aqui embaixo na descrição.